pessoal do YouTube, eu sou o Diego e no vídeo de clássico da semana aqui no canal vocês vão dizer que dessa vez eu fui longe demais e realmente até vou concordar um pouco com vocês, mas meu, esse joguinho aqui, ou melhor dizendo, esses joguinhos desse minigame dos anos 90 são tão clássicos quanto todos os outros jogos que já apareceram aqui no canal. Brick Games foi um dos maiores sucessos dos anos 90 e esse portátil custava em média na época entre 10 a 15 reais. E não se engane, isso era dinheiro pra caramba dos anos 90. Esse pequeno minigame trazia uma incrível gama de 1000 jogos dentro dele. Se você pensa, poxa meu, mas é apenas um monte de bloco quadrado com formas, como isso pode ser legal? Faz o download que tá aqui na descrição e tenta descobrir isso por você mesmo, tá bom? Quem conhece que é da época sabe que esse tal de Brick Games foi o bicho. E que rolava até competições de recordes, tipo, seu amigo pegava e tirava o recorde que você tinha deixado lá. E isso dava uma treta, porque se você não conseguisse tirar o recorde do cara, enfim, você passava mal vergonha. Entre os mais famosos desses 1000 jogos estava o Tetris, que é esse que você vai montando blocos, igualando eles. E com certeza isso influenciou muito jogos que são bem famosos hoje na plataforma mobile. E também o de corrida e o famoso jogo da cobrinha, o Snake, que todos nós sabemos, depois fez muito sucesso no indestrutível celular da Nokia. Então, por mais que pareça bobo, percebemos que o Brick Games influenciou bastante os primeiros joguinhos de celular. Isso faz com que ele seja, assim, um clássico de respeito aqui no nosso canal. Então é isso, eu vou ficando por aqui e se você gostou e quer recordar e bater seus velhos recordes ou simplesmente conhecer essa tecnologia de ponta dos anos 90, é só fazer o download que vai estar aqui na descrição. Muito obrigado por assistir, deixa o like, se inscreve se ainda não for inscrito e até a próxima!